Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui para mostrar para vocês, porque tem muita gente que sabe, tem muita gente que também não sabe como ver os seus inscritos, as pessoas que se inscreveram no seu canal. Então, eu vou mostrar para vocês, ó, vocês vêm aqui no YouTube. Gente, a minha internet tá bastante lenta, tá? Aí vocês vão clicar aqui, gente, ó. Aqui no lado direito, nessa foto aqui, ó. Vai aparecer a sua foto aqui. E você clica nela. Aí você clica em meu canal. Depois vocês vêm aqui, ó. Estúdio de criação. Carregando. Bastante lento aqui. Agora, gente, vocês vêm aqui, ó. Comunidade. Agora vocês clicam aqui, ó. Inscritos. E aqui já aparece os inscritos, gente, ó. Aqui não aparece todos, porque aqui diz assim, ó. São exibidos apenas os inscritos que compartilham as inscrições publicamente. Tá, gente? Aqui, ó. No meu caso aqui, eu vou clicar aqui, ó. Carregar mais, ó. Aí, aparece os inscritos, ó. Olha. Aí, eu vou clicando em carregar mais, que vai carregando os inscritos. Então é isso, pessoal. Espero que eu tenha ajudado alguém. Até o próximo vídeo. Se gostaram, cliquem em gostei, ok? Beijos, fiquem com Deus e até o próximo.